Tá quente. Pensa numa ideia boa. Hambúrguer de tilápia da Perifa. Falando novamente sobre a rampa, eu já havia mencionado para vocês o quanto é importante que a tenhamos aqui na escada para que Pierre recupere seu direito de ir e vir. No entanto, essa semana foi a prova de que é urgente. Tem os trilhos ao lado da escada e esse motorzinho que Pierre mesmo pode apertar e subir as escadas. Caso haja alguma emergência, né? Já que ele tem dificuldade de coordenação motora e não consegue empurrar a cadeira de rodas. Então, essa seria a ideal pra gente. E por isso estamos fazendo a vaquinha para consegui-la. Não temos pão de hambúrguer, então temos um pão carta-carteiro aqui de 60 centavos, no qual eu passei maionese e coloquei folhas de alface. Aqui ainda temos aquela tilápia que eu a destruí e fiz uma porpeta. E para transformar a porpeta em hambúrguer é só amassar. Fritando o nosso hambúrguer de tilápia. Coloquei uma fatia de mozzarella para gratinar. E cá está o nosso hambúrguer de tilápia montado com duas fatias de tomato em cima. Vamos fechá-lo. Nham, nham. E vamos experimentar. Tá quente. Diferente e suculento. Bom, hambúrguer de tilápia da Perifa, eu super recomendo. Não é que não? Quem acompanhou o outro vídeo, eu comprei a tilápia inteira porque é bem mais barata. Não tínhamos condições de comprar o filé de tilápia. No entanto, eu não conseguia manuseá-la, não conseguia limpá-la, não conseguia fazer filetá-la. Mesmo tendo dado uma youtubizada, pesquisada. Pra quem sabe parece bem fácil, mas não é. É um peixe bem duro, né? Então eu a destruí, a desfiei, fiz os bolinhos no vídeo passado e agora o nosso hambúrguer de tilápia. Pensa numa ideia boa. Falando novamente sobre a rampa, eu já havia mencionado para vocês o quanto é importante que a tenhamos aqui na escada para que Pierre recupere seu direito de ir e vir. No entanto, essa semana foi a prova de que é urgente. Por quê? Porque na primeira vez que nós fomos ao pronto-socorro, que foi no início da semana, só conseguimos subir Pierre na escada. Por quê? Porque, como eu já disse, eu moro embaixo de um bar. O bar já estava fechado, já estava fechando. No entanto, o dono do bar, o Isaac, e a família dele ainda estavam por perto, certo? Estavam se preparando para ir embora. Porém, ao notar que eu estava chamando o SAMU, o Isaac se prontificou a ajudar, já que quando eu solicitei, a pessoa já falou, mas não tem ninguém que possa ajudar? Então o Isaac falou, olha, vou ficar aqui para ajudar a subir o Pierre nas escadas. O SAMU demorou cerca de 1h30 e Isaac teve que levar a família dele até em casa, né? Porque ele tem filha pequena e tal. E voltou para continuar esperando. Olha só, se não fosse essa ajuda, não teríamos como levar Pierre ao pronto-socorro. E ao voltar, foi mais complicado ainda. Por quê? Porque eram 5 horas da manhã, não havia ninguém na rua que me ajudasse e o taxista disse que não podia, que tinha problema de coluna. Esperamos, né? Estávamos esperando o mercado abrir para pedir que o marido da dona do mercado nos auxiliasse. Passou uma funcionária do mercado para trabalhar e eu pedi a ela. Disse que estávamos lá na calçada, né, esperando algum auxílio e tal. Porque algumas pessoas, era muito cedo, mas algumas pessoas passaram, ninguém ofereceu ajuda, né? Então, nós ficamos
olhavam, mas não perguntavam se a gente precisava de alguma coisa nem nada, e eu meio constrangida de abordar alguém, né, que estava correndo para ir trabalhar ou tal e tal. Então, após as 6 horas da manhã, conseguimos ajuda do rapaz que desceu com o Pierre, a cadeira de rodas, nas escadas. Da outra vez, tivemos que ir novamente ao pronto-socorro. Na ida, o taxista, era outro taxista, né? Um taxista que já até nos ajudou na mudança das casas que nós mudamos. Ele ajudou a subir Pierre na escada e também pediu auxílio a um rapaz que estava fazendo a reforma do bar. Na volta, como eu disse, ficamos lá o dia praticamente todo. Eram umas 7 horas da noite e o bar estava aberto. Isaac e um cliente do bar desceram com Pierre. Ou seja, caso aconteça alguma emergência, né, Deus me livre, aconteça alguma emergência mesmo, que não tenhamos quem auxilie, Pierre não terá como sair de casa, né? Por isso a rampa é tão importante. Então, quem quiser ajudar, quem se sentir tocado e possuir a empatia, né, de saber o quão urgente é essa rampa, Pix sempre na descrição dos vídeos e tem o link da vaquinha online que fizemos também. A rampa é essa aí que nós pretendemos fazer, porque como o Pierre não tem coordenação motora para empurrar a própria cadeira de rodas, essa rampa tem um motorzinho, né, que ele aperta o botão e ele mesmo consegue sair caso haja alguma emergência. Isso aí, tamo junto. Olha, essa é a rampa que queremos. É uma rampa elevatória, se eu não me engano. Tem a estrutura ali de alumínio, acredito eu. Tem os trilhos ao lado da escada e esse motorzinho que Pierre mesmo pode apertar e subir as escadas, caso haja alguma emergência, né? Já que ele tem dificuldade de coordenação motora e não consegue empurrar a cadeira de rodas. Então, essa seria a ideal para gente, E por isso estamos fazendo a vaquinha para consegui-la.